fora de jogo, você vai começar a ganhar a bola. Tá ouvindo? Como é que ele vai ficar fora de jogo? Pensa a bola! Pensa a bola! Ele não vai a bola, como é que é fora de jogo? Foi fora o lançamento que tá certo. Descobriu a bola. Se ele vai a bola, até o que é fora de jogo. Se ele ficasse com a bola a seguir, era. Se ele ficasse com a bola, era fora de jogo. Mas ela vem para fora, era para mim. Minha nossa! É preciso saber, é ver o futebol. Nossa! Enquanto a bola não for para ele... Vamos, vamos! Está bem, está bem, está bem! Vamos, vamos! Mas temos uma questão disso, o povo lá, o povo... Ah, isso povo vai entrar em nós. Metemos no 3-5 de quintal, pronto. Ela era a mesma bola. A equipa do Flamengo não tem nada a ter. Se ganhar, já tem. É ganhar o quê? Se ganhar é por... Se ganhar é pelo árbitro. O próprio dos olhos foi para o árbitro. Se lá meter a bola ainda. De uma à outra, as duas juntas não fazem uma. Vamos lá, Lagiosa! Não tenho medo deles, pá! Vou poupar os amarelos para a testa! Só olha para a testa! Olha com os olhos! Oh, bandeirinha, olha que o jogo inteiro, homens, isto é uma vida! Olha que pessoa que dá esta... É doido, não faz quanto já é! E estes três... Vês que o tamanho não é nada? Vês que é pequenita, mas está com a cabeça direita? Oh, mas tem mais de 10 centímetros! Esta não é nada de 27! Capaz! Mas é mais maior que ele, já mais para o quê? Olha, Jorge! Vai, David! Não te encostes ao gajo, que ele marca logo falta, pá! Mas ele é doido, não! Falta a sério? Olha, marcou! Ai, o quê? Anda cá, filho, o quê? O que é que se passa, irmão? Ai! É só pedir! O que é que tu queres? Vá lá, tá! Tua porra! Já estava a pedir uma falta, o que é que se estava a pedir? Estava a pedir que entre as. Será André? É meu! Bandeirinha daqui é por ele. Doido já é! Bandeirinha é por ele. Tirou, David! Está bem? Está bem, Salgueirão? Está bom! Vai, queres falta, pá? Queres? Bora! Nossa! Nossa! Assim você me mata! Ai, se eu te pego! Ai, ai, se eu te... Anda, bruta! Boa! Tá bom! Tá bom, bruta! Tá bom! Conseguida! É! Solteiro! Foda-se! Ai, com caralho!
pá! Não, que mostra amarelos. Os da Legiosa mostram amarelos. Não viste que o frutadei com o salinho do chão foi falta e ele mesmo assim é amarelo? Aquela então, que estava lá no bar? Não sei. Ela é uma no bar, ao pé do... Deve ser. Agora Marcos. Já não manquei. Já está bom. São os manhosos. Também alivia o jogo. Foda-se. Qualquer merda é logo falta. Deixou em casa. Opa, afastem-se deles, não os podem tocar! Não podem tocar nas galinhas! É pena que eu vou lá. Olha, eu disse-lhe para trazer a gaita e você está já no carro. O sol, a esbirrar uma espiga. É,